A polícia acredita que o Pinguim matou o Máscara Negra. Mas por que ele me traria aqui se fosse o assassino? Não faz sentido. O crime ocorreu há vários dias. O fogo e a exposição ao clima dificultam a identificação das vítimas. A vítima masculina está usando uma máscara negra, mas não posso confirmar a identificação como Roman Sionis sem uma análise de DNA, que não posso fazer aqui. Posso identificar a vítima do sexo feminino pelas digitais. Tiffany Ambrose, namorada de Roman Sionis, ou uma delas. Ela não era nenhum anjo, longa lista de antecedentes, mas nada indica que ela seja o alvo. O fogo se espalhou devido a um coquetel molotov arremessado no quarto. A intenção pode ter sido destruir as evidências. A trajetória da bala sugere que o atirador pode ser alguém da altura do Pinguim. Mas os sucos no chão mostram que quem matou a vítima masculina estava sentado numa cadeira inclinada para trás. Esta bala foi disparada por um revólver. A análise balística indica um ângulo de trajetória baixo. O atirador poderia ser alguém da altura do Pinguim. Mas o padrão nos resíduos da pólvora sugere que a bala foi disparada por alguém deitado no chão. Estas digitais são compatíveis com o Pinguim, mas estão por cima da fuligem do fogo. Os policiais tinham razão. O Pinguim esteve no quarto. Mas estas impressões provam que ele esteve aqui depois dos homicídios. Se ele não matou o Máscara Negra, então quem? A única certeza é que o assassino da Tiffany estava deitado no chão. Mas por quê? Estas faixas brancas são graxa de sapato. Quem atirou na Tiffany estava sendo arrastado no chão. Além das vítimas, havia mais duas pessoas no quarto. Quem atirou na Tiffany e quem estava arrastando essa pessoa. O local do disparo contra a vítima do sexo masculino dirá mais. O DNA aqui não pertence a nenhuma das vítimas. De quem é? A luta começou quando alguém surpreendeu o atirador. Não está claro quem venceu a luta. Pode ter sido qualquer um deles. Eu posso analisar a evidência para tentar descobrir mais sobre o intruso ou sobre o atirador. A análise do tecido indica que o intruso usava um terno ou uma jaqueta esportiva de cor branca. Este retalho de tecido pode ajudar a identificar o intruso, mas ainda não posso identificar o atirador da vítima de sexo masculino. Há uma área de impacto que ainda não verifiquei. Este DNA é da vítima de sexo feminino. O nível de oxidação sugere que estava aqui há vários dias. Se eu analisar a evidência, posso descobrir o que ela fazia quando foi atacada. Ela mandava mensagens de texto para Roman Sionis sobre alguém chamado Coringa.
Alguém matou o Máscara Negra. Mas esse crime aconteceu há vários dias. E eu vi o Máscara Negra hoje. As únicas respostas levantam ainda mais perguntas. Quem é o Coringa? Ele é o assassino aqui? Ou um dos assassinos? Há um corpo, um atirador desconhecido e um agressor desconhecido que atacou o atirador. Preciso comparar as amostras de DNA com o Banco de Dados Nacional de Crimes para identificar quem estava no quarto. Alfred, preciso acessar o Banco de Dados Nacional de Crimes. A única forma de fazer isso seria eu me infiltrar no Departamento de Polícia de Gotham. Então é para lá que estou indo. Senhor, o senhor terá que invadir fisicamente os servidores. Se realmente quiser fazer algo tão tolo, vai precisar de uma arma não letal poderosa. Recomendo que volte e pegue seu detonador de abalo. Não é má ideia. Pega leve, amigão. Bem-vindo ao lar, senhor. O detonador de abalo está em sua mesa. Lembre-se, se o senhor usá-lo em lugar dos próprios punhos, causará danos menos graves a policiais e civis. Anotado. Não vai demorar muito. Esse mané vai ver como ele tá fedendo! Tá me zoando? Espera, dá um minuto pra eu explicar! Corretivo nele! Vou
machucar. Bem-vindo ao lar, senhor. O detonador de abalo está em sua mesa. Lembre-se, se o senhor usá-lo em lugar dos próprios punhos, causará danos menos graves a policiais e civis. Anotado. Acha que pode?
Você não é só isso. Isso. Guardas nas delegacias após o assassinato do Lobo. O senhor precisará de uma maneira de entrar sem chamar a atenção. Caso contrário, não chegará à sala do servidor. Entendido. Obrigado. O que você tá falando? Você viu o cara que eles pegaram? Espera. A gente dá espaço para ele entender. Mas aí um monstro. Joga ele. A queda dele é amortecida por uma árvore de Natal. E um dos próprios cartões das costas. Isso que porra! Atenção todas as unidades, precisamos de todos em ação. Tem 10-10 até segunda ordem.
Eu vigio a porta! Espera! Suspeito de volta ao radar! Porta protegida! Droga! Bomba de fumaça! Repito, suspeito avistado! Deve ter sido mais um cano de água estourando. Adoraria investigar, mas sabe, meu turno acabou. O problema é que o Gordon não sabe jogar em aqui. Não vai ser fácil. Mas para acessar o Banco de Dados Nacional de Crimes e descobrir o que aconteceu nas Lacey Towers, tenho que encontrar a sala do servidor sem ser visto. Estão entre os criminosos mais perigosos já fichados. Ponto final. Depois de interrogar o Aaron Jones... Eles tinham que proteger. O senhor precisa ser tão brutal? São apenas empregados do município. São todos corruptos e estão no meu caminho. Gostaria que pensasse melhor sobre essa abordagem, senhor. O senhor pode precisar deles em algum momento. De qualquer forma, seu objetivo é a sala do servidor do DPGC. Está marcada em seu mapa. Que engraçado. Acaba com ele. Por favor. Delta 101, linha 7. Desgrudem da cadeira. Só depois de prender. Não falei isso. Com certeza ele tomou alguma coisa. Prende um cara que vende esse tipo de coisa. Tá, só um minuto. Deixa eu entender essa história. Deixa eu entender isso. Não consigo acessar portas como esta com meu sequenciador criptográfico. Preciso encontrar outro caminho. Thank you.
Não vou ter chance contra tantos homens armados. Posso usar a garra remota do Exterminador para passar por cima deles sem ser visto. Certo. Escutem, enquanto vocês brincavam de faxineiro em Blackgate, eu estava ganhando uma grana. Fiz um acordo com o nosso parceiro Máscara Negra. Se algum de nós matar o morcego antes dos assassinos, a recompensa é nossa. Todos os 50 milhões. Para quem não consegue fazer conta, é dinheiro para todo mundo se aposentar agora. Beleza. É isso aí, agora sim. Então, vamos pegar o cara. É, o que a gente está esperando? Chega! Se eu não tomar cuidado, aquele guarda vai alertar os outros. Qualquer coisa que passarem para vocês hoje, encontrar e matar o morcego é a prioridade número um. Tá claro? Barra livre. Dorito. Entendido. Então, o que esse seu anulador faz? Um pouco disso, um pouco daquilo. Mas, principalmente, um monte de coisa que não é da sua conta. Ah, você quer ficar de brincadeira? Tá. De repente, eu peço pro pessoal da perícia dar uma olhada. Você de novo, não. Fale. Ou você não irá a lugar algum. Nunca mais. Sem chance! Você me deve uma explicação por ter me jogado do telhado, cara! Não. Você é quem tem que me explicar como esse anulador funciona. Pergunta pra esses caras. Estão com ele no armário de provas. Que tal uma caminhada até o telhado? Tá bom. Tá bom. Você ganhou. Ele trava armas, desativa travas eletrônicas, beleza? Agora dá pra me soltar! E aí, isso funcionou pra você da última vez? Oh! Para alguma coisa, devia começar com você. Vamos à polícia! Todas as unidades. Temos informação de 211 no território.
edifício. Repetindo, alerta de prioridade 1. Intruso no prédio. Vá para um abrigo. Tá me zoando? É lá que eles caçam a gente. Você não entende. O anarquia entende, mas você? Você não, cara. Que age totalmente fora do sistema. O sistema não funciona. Bárbara, espere. Isso vale 50 milhões, então não quero ouvir desculpas. Empacotem você e vamos receber. É impossível cumprir a...